Verdade. E aí, professor? Não, acabou. Não, é.
que horas? Não, eu não tô com nada. Para namorar que ele trabalha, rapaz. Pode ir lá pra Cacinha, viu? Pode ir lá pra Cacinha. Já vou voltar pra você, hein, você? Hein? Pô, você tá.
tá muito safado, eu tô dormindo a bunda o dia todo, rapaz. Hoje é quarta-feira, nem sexta. Você tá descarado, viu? Você não era assim, não. Depois que começou a cantar TT Espíndola, rapaz. Bate seguro, bate seguro, bate seguro. Bateu mais nenhuma? Já apresentei, já tô livre, já fui. Tirei oito. Como vai? Como faz? Sim. Sim. E aí, beleza, lá? Mas tá valendo mais a pena, não, isso aí tá muito bom. Thank you.
ser no heavy metal, já passou. E aí, gostaria de ouvir os dois líderes da oposição à situação, a gente espera mais aguardar. Pronto, aí. Gostaria de chamar o primeiro secretário para fazer a chamada. Menino, naquele dia. Já, nós temos. Gostaria de convocar o vereador Jandes para a segunda secretaria da DOC. Chico, papa do blog. Primeiro secretário, por favor, chamado. Segundo secretário, por favor, chamado dos vereadores da vez. Vereador Dero, vereador Burita, vereador Luiz Carlos, vereador Ivo, vereador Alisson Mendonça. Vereador Dr. João. Vereador Jânio. Vamos todos de pé para a leitura do salmo. Vereador Ivo. Não a nós, Senhor, não a nós, mas o vosso nome dai glória pela vossa bondade e fidelidade. Porque vamos dizer às gentes onde está o Deus deles. O nosso Deus está nos céus, faz tudo quanto lhe comprais. Prata e ouro são ídolos deles, simples obras das mãos dos homens. Tem boca e não falam, tem olhos e não veem, tem ouvidos e não ouvem, nariz e não cheiram. Com as suas mãos não poupam. Com os seus pés não caminham, nem as suas gargantas emitem sons, como eles serão os que fabricam e todos quanto neles confiam. Israel confia no Senhor. Amém. Não temos quórum para apreciação e votação da ata. Passaremos para a comunicação, as comunicações pelo primeiro secretário. Boa tarde, mais uma vez, Câmara Municipal de Mulher, o senhor Paulo Léo, secretário-geral, solicitamos registrar os anais desta casa parlamentar, da sessão plenária, aniversário de 36 anos da fundação do Sindicato dos Armadores de Deus em Itapuã, que aconteceu no dia 6 de agosto de 2013. Sala da sessão da Câmara, gabinete do vereador Cosme Araújo. Excelente, o senhor Leonardo Machado, presidente da Viana Machado, presidente da Câmara Municipal de Deus. O vereador que subscreve por meio deste formato suas ausências, sessão ordinária no dia 7 de agosto, do ano em curso, por estar no meio com oradores e discutir ações para que Deus comece a ficar o Tarcísio Santos Paixão, vereador presidente. Santo senhor presidente da Câmara Municipal de Deus, vem por meio deste, vem digitar minha ausência, sessão ordinária no dia 7 de agosto, do ano em curso, e vem por diante do meio com oradores do distrito para tratar de assuntos de interesse do município. Saudação da Câmara, vereador Gomes Freitas. Indicação do município. 57. Dica ao prefeito municipal a colocação de lâmpadas nos postos da rua Boa Vista do bairro de Tarso Porto. Também vereador Casper Araújo. Indicação 1089. Dica ao prefeito municipal ser exigente com sua escadaria de manutenção nas vias que não acessa a rua Veloz de Baixo e Veloz de Cima, no alto do Parque Maré. Também vereador Casper Araújo. Indicação 1090/93. Dica ao prefeito municipal ser exigente com a cobrança do melhoramento e enquadramentos para a prefeitura do Campo do Bairro Maré. Sala de secretaria do vereador Casper Araújo. Indicação 1090/93, de que o prefeito municipal se exigir apurar a regulamentação e iluminação em toda a obra da Avenida da Avenida Sul-Bar, a sala de ação da Câmara e a Avenida do Câmara. Indicação 1090/93, indico o prefeito municipal. Eu devo um perdão. Ontem, devido àquela loucura que eu aqui, eu não foquei. Não foquei. Mas eu vou corrigir hoje. Ontem, vi. De noite. E hoje de manhã, Indicação
notificação que ele obedeceu como presidente do prefeito de São Paulo, que a gente intervinha ao competente e executa um serviço com habilitação e recuperação de acesso do bairro São Miguel, da Avenida do Brasil, do Evangelista. Indicação que ele obedeceu como presidente, e diga ao prefeito de São Paulo que a gente intervinha ao competente, fechando o itinerário dos que faz a linha Centro São José, Santa Rita, chegando até o assentamento Confirmo, onde reside cerca de 75 famílias. Gabinete do vereador James Costa. Sala das comunicações, iremos para a abertura do pequeno expediente. Inscrições do período do pequeno expediente. Vereador Boleiro. Alô. Senhor presidente, diretora, os colegas presente na sessão de hoje. Presidente, eu faço um curso no pequeno expediente para dizer que na semana passada aconteceu, no sábado e domingo, o aniversário de 55 anos da Igreja Batista de Nópolis, que fica localizada ali no bairro da Conquista. Convidei alguns colegas para ir, mas não tive o prazer de ninguém ir lá. Mas fica o convite para o culto do domingo, às 18h30, em agradecimento ao nosso Deus por ter 55 anos da Igreja de Nópolis na cidade de Nópolis. Quero o resto da bênção do pastor Aymar, que é hospedado, pastor da Igreja Restauração. Quero também, presidente, parabenizar o nosso grande cientista político, o senhor que tem muito respeito, muita consideração, é Chico Andrade. Chico, eu tive a oportunidade de acessar o nome dele e eu queria, Chico, parabenizar você pelos textos do seu blog. Eu, aqui em Léo, tenho muitos blogs bons mesmo, gosto de todos. E vi ontem mais um blog na cidade de Léo que vai contribuir, porque os textos são maravilhosos. Então, quem tiver a oportunidade, inclusive, de conferir o que eu estou falando, acesse o www.chicoandrade.com.br. Não é isso? Eu quero lhe parabenizar, porque é mais um blog que nossa cidade ganha de qualidade. E, presidente, para concluir o meu pequeno expediente, ontem eu falei nessa casa do grande expediente sobre esse projeto de lei, foi da autoria deste vereador na legislatura passada, aprovado por todos os meus colegas. O projeto de lei número 3.616, de 14 de 2012, que trata da política do livro. Nós estamos no mês do livro, dia 10 de agosto, aniversário de Jorge Amado, nosso conterrâneo Jorge Amado. Eu não poderia deixar que nossa cidade, meu amigo Flávio, passasse despercebida uma questão tão importante como essa. E nós, que foi assessorado pelo governo municipal esse projeto, e ele trata de toda a questão da política do livro nas suas diversas ações, no que diz respeito a bibliotecas itinerantes na periferia da cidade, para estimular as crianças, jovens e adultos e idosos à leitura, na questão da produção de literatura, na questão da concepção mesmo do que é que considera-se livro para efeito da lei, na questão da publicação periódica, da identificação, da responsabilidade editorial, da produção, usar os impressos, da pintura, do recorte, da caligrafia, dos desenhos, das figuras, dos seriados. Então é um projeto extremamente rico, que já está sancionado aqui no nosso município e que precisa ser cumprido. E no dia, aqui, dia 10 de agosto, está instituído também aqui, nesse projeto de lei, o Dia Municipal do Livro e da Literatura, dia 10 de agosto. Projeto de lei de nossa autoria, aprovado por esta casa. Dia de Jorge, do aniversário de Jorge Amado, Dia Municipal do Livro e da Literatura. Eu gostaria, presidente, de fazer uma proposição à nossa mesa, que seja essa casa, um requerimento para o executivo,
concordo, isso aqui é até educação, isso aqui é também cultura, pedindo que tome as providências para cumprir com esse projeto de lei, assinado por todos os vereadores. Eu gostaria que fosse assim, porque eu entendo que a sua é boa do nós e não do eu. O nós é sempre maior, na verdade, do que o eu. Tá certo esse é o pedido desse vereador. Muito obrigado. Adoro. Senhor presidente, gostaria de pedir permissão para fazer uso da palavra aqui na mesa, como é um pequeno expediente, vereador Alisson. Hoje, senhor presidente, pela manhã eu presenciei uma coisa que eu fiquei bastante triste, quanto à questão do transporte coletivo, vereador Alisson. Um ônibus que vinha da região lá do Rio de Janeiro, Santo Antônio e Couto, como as pessoas vêm logo cedo, indo para a faculdade, eu vi, presenciei, que é terrível as pessoas tirar a sua mercadoria, os seus produtos, a sua produção na hora do ônibus, que ele fica o tempo parado. E ali dentro daquele ônibus também vem estudantes para ir, alguns para ir para a faculdade, alguns para ir para as escolas de ensino médio, ensino fundamental, e ficam esperando, e alguns gritando, meu horário, tem que ir para a escola, e uma confusão danada. Então eu queria pedir aqui nesta casa para que a gente possa enviar, segundo a lei, um requerimento para a Secretaria de Transporte, para essas empresas de ônibus, dê uma atenção maior, botar um número maior de carro nesse horário. Ontem teve requerimento aqui, não sei se foi do vereador Demi, para cortar a taxa do transporte, que é a produção que eles trazem, são coisas mínimas que eles trazem para vender, para sustentar as famílias que vivem ali na roça, na sua pequena área, de 2-3 hectares. Não vejo razão para as empresas cobrar uma passagem a mais quando a pessoa traz um saco de farinha, um saco de banana, um saco de coco e assim sucessivamente. Então, que nós possamos fazer um requerimento e trazer que realmente possa cumprir isso, aumentar e melhorar a qualidade desse transporte que anda pela zona rural. Só isso, presidente. Eu queria me pronunciar aqui, queria pedir permissão do vereador para que fizesse esse pequeno expediente aqui na minha própria cadeira. Nós estamos passando, vendo acho, e a gente sempre fala assim que não deve se posicionar do ponto de vista social, do ponto de vista das ações dos vereadores, uma oposição nem situação. É verdade, a gente precisa nos posicionar, a gente precisa desse posicionamento para ajudar a cidade. E me preocupa a situação dos pacientes renais da cidade. Hoje eu saí do centro cirúrgico do Hospital Regional para fazer uma cirurgia direto para aqui. Diretora da CAR, porque não é que não tem dinheiro. Dia de janeiro, fevereiro e março chegou e nós lemos ontem o comunicado. O problema é que não tem alimentação da do sistema de informação, e sem alimentação do sistema de informação não tem como o governo federal pagar, apesar de nós termos dados reais de pacientes, de tratamento e tal. O tratamento foi interrompido, o paciente recebeu o tratamento, mas não tem retorno financeiro por conta da falta de alimentação do sistema. E não tem falta de alimentação do sistema porque não tem funcionário capacitado para isso. Não pode contratar por conta. Aí vem uma série de coisas e quem sofre é o paciente renal, que precisa dia a dia, e sofre também a empresa que presta serviço, que não tem como receber seus problemas. Então, eu vou fazer um apelo à Comissão de Saúde da Câmara, né, para que ele preste atenção nesse quesito, doutor Aldemir, preste atenção nesse quesito junto com a comissão, para que haja uma cobrança oficial à secretária, informando que ela informe como é que está o sistema de alimentação de pacientes com problemas renais, porque são pacientes graves, né? O senhor médico sabe disso. A gente precisa de um posicionamento da Secretaria de Saúde. Obrigado. Tem mais alguma inscrição do pequeno expediente? Então, vamos abrir a inscrição aqui para o grande expediente. Vereador Aldemir, por favor. Meu companheiro. Não,
vereadores, o pessoal aqui do Reino de Deus aqui presente. Senhor presidente, essa questão de alimentação do sistema, todo mundo sabia. O sistema SUS funciona como? Ele tem o repasse do governo federal, mas o município tem que alimentar o sistema e mostrar para o Ministério que existe demanda. Se não tem demanda, não tem dinheiro. Pois bem, nós que estamos com um problema na questão da geração da alimentação desse sistema. Nós temos uma moça chamada Manuela, que está na Secretaria de Saúde, prestando serviço, e que é a moça que gera o faturamento. Quando você gera o faturamento, você alimenta o sistema também. E hoje, ela me telefonou e tal, outro dia eu vou sair, tenho 5 meses que eu recebo salário. É moça, chave no negócio. Nós nos propusemos, a todos os prestadores, fazer um fundo para que pague ela. Mas eu vou procurar a Secretaria de Saúde, difícil encontrá-la, porque é complicado achá-la, para que Deus evite a perder mais recursos do que eu estou perdendo. Eu vou dar um exemplo aqui. Ilhéus tinha 1.800 IHs. O que é IH? É autorização de internação hospitalar. É a pessoa que precisa do hospital, vai lá, o hospital emite um IH, esse dinheiro fica no Ministério da Saúde, ele é virtual. Quando você emite essa IH, gera uma fatura e o Ministério repassa dinheiro para que se pague. Pois bem, isso não é agora. Nas gestões passadas, havia, por parte da Secretaria de Saúde, uma mania de você segurar as internações hospitalares. Quer dizer, o hospital internava, operava, mas não gerava a fatura. O que é que acontecia? Você nunca tinha demanda reprimida. Quando foi feita a reunião da CIB, que discute os parâmetros de IHs, macro, para os municípios, e Deus, sobrava IH, o que foi que o Ministério da Saúde fez, a Secretaria de Saúde, foi lá e tomou. Então hoje Deus tem 1.500 e poucas IH. Agora você imagina, um município que tem 200 mil habitantes, nós temos os municípios, presidente, que estão aqui do lado, ali do lado, como Itacaré, Guararema, Una, Canavieiras, Del Monte, Maraú, Uruçuca, Ubaitaba, que vem aí mais umas 300 mil pessoas, que vai aí, eleva um contingente, 500 mil pessoas. E nós só temos aqui, eu não sei se Ilhéus hoje tem 500 leitos. Eu não sei. Por isso que você chega nos hospitais, você não encontra leito. Você encontra paciente no corredor, no chão, porque não tem leito. Nós não temos leito. Então, eu acho que tem que haver aí um estudo, uma atenção maior, isso que Vossa Excelência falou, em relação à alimentação do sistema, para que a gente não venha perder essas coisas. Isso é muito grave, Eu acho que está na hora da gente sentar e discutir isso de maneira muito clara. Agora, convocando outros técnicos, que eu não detenho esses conhecimentos, nem o vereador Roque detém, nem o vereador Roque Marinho detém. É a gente, essa casa aqui, dentro das possibilidades, a gente contratar uma assessoria para a gente discutir isso na essência. Porque fica aquela coisa, eu falo, diz isso, diz aquilo, você fica meio perdido. Eu confesso humildemente que eu não detenho conhecimento, porque esse problema de saúde pública,